quem não me conhece, eu sou a Ananda Sete, professora de costura. Hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma máquina de costura funcionar, tá bom? Vou explicar todos os itens, todas as coisas e como que tem na máquina, né? E como enfiar a máquina, a linha, encher a carretilha e fazer os pontos principais da máquina. Vamos lá? Então, pessoal, é o seguinte, aqui tá, nós temos aqui essa rodinha, né, onde a gente vai regular o ponto, tá? Então, o tipo do ponto, né, então eu tenho aqui A, B, C, D, E, F, G. Mesmo se a sua máquina não for dessa forma, ela vai ter algum lugar onde você vai regular o ponto, tá? E aqui, ó, tem as letras e nesse lugar aqui você vai ver o que cada letra corresponde. Então, no caso dessa máquina, o A é a costura reta. O B, a gente só chega a agulha pro lado. No caso dessa máquina, ela só chega pro lado de lá. Tem algumas máquinas que vão para um lado e pro outro. O C é, é o ponto zigue-zague, tá? E ele tem aqui... o tamanho do ponto zigue-zague, tá? Que o ponto zigue-zague ele faz, né? Um zigue-zague. Então, esse aqui você regula o tamanho dele nesse sentido, tá? O tamanho do ponto ao caminhar, né? Ao andar assim na máquina, é aqui que a gente vai regular o tamanho do ponto, tá? E aqui assim por diante, o D, E, F, G, estão aqui os tipos do ponto. Tem máquinas que tem mais pontos, tem máquinas que tem menos pontos, tá bom? Então, para fazer uma costura reta normal, vamos colocar no A, tá bom? E aqui é para fazer casa de botão. Tem um outro vídeo aqui no canal que eu ensino a fazer casa de botão. Essa rodinha aqui, ó, com os números, é o tamanho do ponto, como eu expliquei, né? Se ele vai ficar maior ou menor. Então, ele vai do 0 ao 4, e a gente pode colocar até um pouquinho depois do 4 aqui, tá bom? Esse vermelhinho, esse SS aqui, é para fazer os pontos que estão em vermelho aqui embaixo, ó, conjugados com as letras. Então, aqui embaixo, no C, eu tenho outro tipo de ponto, que é um pouquinho diferente do zigue-zague. Então, eu coloco no C e no SS, para o ponto maior, mais, para o ponto menor, menos. Ok? Então, agora eu vou ensinar vocês a passar a linha na máquina. Como eu vou usar um carretel grande, não vou usar aqueles carretelzinhos, aquelas bobininhas pequenas. Se fosse a pequena, a gente colocaria aqui, ó, tá? E tem até uma setinha aqui. Normalmente, as máquinas são todas autoexplicativas, tá? Tem os númerozinhos com as setinhas. Mas eu vou explicar para vocês não terem dúvida. Então, esse carretel, ou a gente coloca num suporte atrás da máquina, ou você pode colocar numa caneca ou em pé mesmo no chão. Passando por trás da máquina, tá? Então, eu coloquei lá atrás da mesa e ela tá vindo aqui por trás, tá bom? E a gente vai direto aqui no 1. Tá? No 2, vai pra cima. Aqui no 3, quando esse ganchinho não está aparente, a gente mexe aqui no volante da máquina, aqui na lateral, para ele subir. E a gente só engancha aqui e continua descendo, tá? E daqui a gente vai passar no ganchinho que tem aqui atrás. Cada máquina de um jeito, mas sempre tem um ganchinho atrás. E passar na agulha. Enfiei na agulha lá, sempre da frente para trás. Ó, enfiada a agulha, então a gente vai ligar a máquina. Tá bom? Aqui embaixo varia um pouquinho de máquina para máquina, tá? Mas a maioria das máquinas é desse jeito mesmo. Ó, a gente tem uma caixa de bobina aqui, a gente puxa
essa alavanquinha para tirar a caixa lá de dentro com a bobina. Tá? Então, a gente acabou a linha, eu quero pôr outra linha de outra cor, eu tiro a canelinha daqui de dentro, tá bom? E aí, pra encher a canelinha, essa daqui já tá com um pouquinho de linha, mas eu vou fazer nela mesmo. Mesmo se você tiver com um pouquinho de linha, pode colocar a linha por cima, tá? Você vai colocar ela aqui, ó, nesse suportezinho aqui. Eu vou tirar a linha de toda aqui de novo, tá? Porque aí a gente vai passar no 1, aqui no ganchinho do 1, dá uma voltinha nesse parafusinho que tem aqui, que vai ser um tensor. E aqui, ó, você pode enrolar, dá uma enroladinha nela aqui. Vou tirar o excesso. Então, enganchou. Aí, a gente chega lá pra cá. Tem algumas máquinas que basta fazer isso. Essa não, eu tenho que arredar a bobina pra cá e puxar aqui no volante da máquina o volante pra fora. Tem algumas que você tem que apertar alguma coisa aqui. Então, aqui a máquina entendeu que você vai encher a canelinha, né? Ela não vai ficar batendo a agulha enquanto você enche, e aí você pode pisar no pedal. Para ela encher. Quando tiver suficiente, ó, ela vai parar de rodar. E aí você pode tirar ela daqui. Tá? Então, para colocar a canelinha dentro da bobina da maneira correta, tá? Aqui tem muita gente que tem dúvida e coloca errado e não dá certo. Máquina é super, elas são temperamentais. Tem que ser bem certinho, tudo passado direitinho, senão pode embolar a linha ou dar algum probleminha, algum barulho, tá? Então, eu sempre falo para aluna, ó, para as alunas fotografar isso daqui, ó. A bobina, né, canelinha, como você queira chamar, com a linha passando da direita para a esquerda, de frente para a máquina. E aí você vai pegar a caixa de bobina e colocar ela assim, ó. Então, fotografa isso aqui, tchuf, tá? Segura, passa a linha aqui dentro desse rachadinho, depois puxa ela para cá. Até fazer clique. Fez clique, deixa ela cair pra cá. Segura na alavanca de novo pra firmar e coloca ela aqui de volta, tá? Então, firmou lá, a gente vai passar a linha de novo. E aí, eu vou mostrar pra vocês como pescar a linha. Lá embaixo, porque ó, feito isso aqui, antes de começar a costurar, a gente tem que fazer isso aqui, ó, roda ou manualmente aqui o volante, segura essa linha de cima, roda até dar uma volta, tá? A agulha desce e sobe, e aí ela puxa a linha de baixo para cima, e aí você pode pôr tudo lá para trás, fecha. E fecha aqui novamente, tá bom? Isso daqui que eu não falei antes é o tensor da linha de cima com a linha de baixo, porque a costura é um entrelaçamento das duas linhas. Então, aqui, quanto mais apertado, mais ele puxa, ele tensiona a linha. Quanto mais frouxo, menos ele puxa. Então, isso aqui vai variar de acordo com os tecidos que você for usar. Os tecidos mais finos, a tensão tem que ser mais frouxa, tecido mais grosso, um pouquinho mais apertada. Mas isso é uma coisa que eu recomendo também, não ficar mexendo muito, tá? Você regulou,
tá dando certo, deixa lá. A não ser que você vai costurar, às vezes, um tecido muito fininho e aí dê algum problema, aí você dá uma mexidinha e vai de pontinho em pontinho, não vai direto pro outro número, não. Vai pouquinho, testa, tá bom? Vai de pouquinho em pouquinho. Aqui, ó, pra voltar a costurar, tem que apertar aqui de novo, voltar pra cá. E esse daqui é o retrocesso, tá? O que que é o retrocesso? É a costurinha que vai pra trás. Quando você aperta e aperta o pedal, ela, a máquina costura pra trás. Então, todo início e fim de costura, a gente faz uma costura, um retrocesso, costura, costura, costura. Terminou a costura, faz o retrocesso de novo, que é um nó, né? Um arremate. É pra costura ficar bem certinha. Então, esse foi o vídeo de hoje, bem simples e objetivo, para ensinar você mesmo a enfiar e poder utilizar a sua máquina. Um abraço, se você gostou, dá um like, compartilha, se inscreva no canal e até a próxima!